Uma tarde diferente, em um lugar encantador com uma vista privilegiada. Assim aconteceu o encontro de empresários de Marabá associados à ASSIM. Os registros que você confere fazem parte do encontro articulado pelo Conjove, onde, além de um momento de descontração, tem como foco a troca de experiências. O encontro no salão de eventos do Mirante Empreendimentos Imobiliários não aconteceu por acaso. Aqui foi realizado um bate-papo com o empresário Gilson Alves. Satisfação muito grande quando a gente fez o convite a eles, que eles aceitaram, né? É uma tradição aí já do Conjova fazer essa sabatina e essas entrevistas, né, ao longo de anos, e eu fico muito satisfeito em recebê-los aqui, né? Ele e todos os convidados da Assim do Conjova. O evento, realizado na tarde de quinta-feira, marcou a retomada do bate-papo empreendedor do Conjove. Esse bate-papo já acontece há longos anos pelo Conselho e com a pandemia ele deu uma pausa. E agora nós estamos retomando em grande estilo aqui no Mirante River Beach, com essa vista linda de Marabá, aqui apreciando esse pôr do sol, apreciando a nossa praia belíssima que está aqui na frente. E escutando o dono disso tudo, a pessoa que veio para revolucionar esse mercado imobiliário de Marabá, Gilson Alves, da Mirante Empreendimentos, que nos abriu a porta também e nos convidou para trazer o bate-papo para o salão de festa do River Beach. Eu tenho certeza que vai agregar demais e tendo o Gilson aí reinaugurando esse projeto aí, um cara que é referência no setor imobiliário de nossa região, eu tenho certeza que só vai agregar demais com o Conjovem, com essa relação que a gente está tendo com o empresariado daqui de Marabá. Associados e convidados que buscavam conhecer um pouco mais da Associação Comercial de Marabá e do Conjove ficaram por aqui até à noite, quando de fato aconteceu o bate-papo com o empresário Gilson. Todos conheceram de perto a trajetória do mesmo, até chegar a Marabá. Acredito que nós precisamos estar sempre levando bons exemplos para a sociedade, para os jovens que estão aí pensando em ingressar no mercado de trabalho e mostrar que é sempre melhor empreender, porque você vai gerar emprego, vai gerar riqueza, vai gerar salários. E o Gilson é o melhor dos exemplos. Então, eu estou muito feliz pelo dia de hoje, porque a retomada dessas ações que nós tínhamos, em função de algumas questões, tínhamos dado uma pausa. E essa de hoje aqui é mostrar para a sociedade de Marabá a história tão brilhante desse grande empreendedor que está fazendo diferença em Marabá. É o Gilson com o Grupo Mirante, trazendo qualidade de vida, gerando muito emprego e renda. E é isso que nós precisamos, gerar emprego e renda para Marabá.